Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, kids! Good morning para quem vai ver esse vídeo de manhã. And good afternoon para quem vai ver esse vídeo à tarde. Eu sou a teacher Márcia e eu estou muito feliz de estar aqui gravando a nossa primeira vídeo aula de English Class. Por enquanto a gente vai permanecer nas nossas casinhas, cuidando da nossa health, da nossa saúde. E assim que esse vírus acabar, a gente volta para o nosso colégio, ok? Então, hoje, gente, para o Infantil 5, nós vamos iniciar a nossa aula conhecendo primeiro três amiguinhos que eu trouxe para ficar aqui comigo, porque eu estou me sentindo tão sozinha aqui. Então, ó, esse aqui é o Juninho, ele veio assistir a aulinha de inglês com vocês, tá? Esse é o Mr. Frog e esse é o Ted. Eles vieram assistir a aulinha com vocês e me dar uma forcinha, tá bom? Então, Infantil 5, nós vamos começar a nossa aulinha com o nosso English Book. Olha só, vocês cresceram e agora vocês têm livro de inglês. Olha que livro maravilhoso que é o de vocês. Na cor blue, tem o yellow também. Olha aqui, esse número, vocês conhecem? Number 5. É o Infantil 5. E aqui desse outro lado, significa dizer que é o nosso primeiro livro. Vão ter outros, ok? Então, nós vamos agora conhecer o nosso livro por dentro. Olha só, gente, que livro maravilhoso. Aí, esse livro já começa fazendo uma reflexão pra gente. O que que ele tá perguntando? What do I do at school? O que que eu faço na escola? Se eu, teacher Márcia, for responder, eu vou dizer que eu sou uma English class, uma English teacher. Uma English teacher, ela ensina aulas de inglês, English class, não é? E vocês são o quê? Vocês são os students. O que que vocês fazem na escola? Vocês aprendem. E é sobre as pessoas que trabalham na school, o nosso tema de hoje. Quem é que trabalha na escola? Vamos lembrar? Os teachers, que são os professores, a diretora, que é a principal, a janitor, que são as zeladoras, né? Os zeladores. Quem mais? O gatekeeper, que é o porteiro, a secretary, que é a secretária, o sport teacher, que é o professor de esportes, o music teacher, que é o professor de música. Quem mais trabalha na escola? A art teacher, que é a professora de artes. E tantas outras pessoas que trabalham na escola. Esse aqui é o nosso, a nossa discussão de hoje. Quem trabalha na escola e o que que eles fazem? Vamos abrir a próxima página? Olhem vocês aqui. Quanta gente está chegando aqui na página 4. Página 4. 4. Na página 4. Essas pessoas, a maioria, trabalham para a escola ou na escola. Vejam bem aqui que parou um bus, parou um ônibus de frente à school. Esse bus deixou vários students nas escolas. Na escola, dentre eles, olha só, gente, três amiguinhos que são os nossos grilinhos aqui, ó. Sabe como é que se chama ele? É o Cricket. A amiguinha dele é a Chrissy. E o outro amiguinho é o Cole. Eles iam entrando no colégio e de repente eles viram que estava chegando também. Olha só quem é que vem aqui com um monte de pincel nos braços. Como será que se chama essa teacher? Amores, ela é a art teacher, a professora de artes. Olha aqui quem é que vem chegando com o violão. Esse tá fácil, né? Esse aqui é o music teacher, professor de música. Olha aqui quem é que tá aqui em pezinho aqui, é a principal.
É a diretora. Vejam só que lá dentro do colégio tem alguém fazendo uma limpeza. É a janitor, ok? É a zeladora. O gatekeeper, que é o porteiro. O que, é que o porteiro faz? O porteiro fica no portão para não deixar ninguém estranho entrar no nosso colégio. E tá faltando alguém aqui, né? É o sport teacher, é o professor de esportes, ok? Então, todas essas pessoas trabalham na school e elas têm algo a fazer. Todos fazem algo importantíssimo, todos são importantes. Assim como cada professora da sala, cada teacher, inclusive a teacher Márcia, que é uma English teacher, que dá aula de inglês, ok? Nessa próxima página, a gente vai fazer quando a gente retornar para o colégio. Por quê? Porque aqui é uma dinâmica onde a teacher vai fazer mímicas para vocês adivinharem quem é que ela está imitando. Eu vou imitar com vocês pessoas da escola, ok? Pessoas da escola. O que que cada um faz? Nós vamos cantar e depois vamos fazer a mímica, tá certo? E aí nós vamos passar para o nosso deverzinho de casa. Não é difícil, tá? Amores, essas pessoas aqui, elas estão aqui, ó. Na primeira página, na página 4, ok? Essas pessoas serão observadas aqui. A teacher vai fazer uma pergunta e vocês vão dizer se é yes, circulando yes ou no. Vamos prestar atenção na pergunta, ok? Essa moça aqui é a professora de ginástica? Yes ou no? Olha a roupinha dela, como é que ela estava aqui nessa página? É a professora de ginástica? Yes quer dizer sim e no quer dizer não. Então, se você observou que ela está com pincéis na mão, é porque ela não é, né? Eu tô dando só a primeira dica, tá? As outras vocês descobrem. Esse rapaz aqui que tá de blusa verde, olhem para ele como é que ele tava aqui nessa página. Ele estava com violão. A pergunta é: ele é o music teacher, o professor de música? Se é sim, você vai circular o yes. Se é não, você vai circular o no. Próximo, olha aqui, gente, é um bus driver, mas eu vou fazer uma pergunta, uma pegadinha com vocês. Esse rapaz aqui é o gatekeeper. O que é o gatekeeper, teacher? É o porteiro. Ele é o porteiro? Vamos ver aqui se ele é o porteiro. Olha o porteiro, como é que é o porteiro? Ele é o porteiro, minha gente. O terceiro quadrinho. Se é yes, você circula yes, de sim. Se é não, você circula o no, de não. Beleza? No quarto quadrinho. Pergunta: ela é a janitor, ou seja, a zeladora? Olha o que ela tem na mão. Yes ou no? Será que ela é? Aí você vai olhar aqui também e vai ver que ela está lá dentro do colégio com um objeto de limpeza. E tá perguntando se ela é a zeladora, né? E essa menininha aqui, eu falei no início que o nome dela era Chrissy. A Chrissy é a amiguinha do Cricket. Cricket é aquele grilinho que a Titia também já apresentou para vocês. Ela é a amiguinha dele, a classmate dele. Se é yes, você vai circular. Se é no, você circula o no. As perguntinhas estão aqui. Com a ajuda do papai e da mamãe, vocês vão rever esse vídeo várias vezes até conseguir responder. Como é que vai ser? Você, na página 6, vai observar a página 4, a página 4, ok? Então,
Um beijinho, bye bye, até a próxima aulinha de inglês.